Gestor Nacional Empresa Petrolífera Timor Resources confirma: resultado perfuração Minamata Antolo e a Costa Sul, a tudo resultado comercial. Gestor Nacional Empresa Petrolífera Timor Resources PTILTD, a tua assunto né relaciona o resultado teste Minamata Antolo e a laboratório Indonésia. Filomeno de Andrade Hateten, baseia para ba resultado teste Baposo Tolo e a Costa Sul, a tudo resultado dia também o valor econômico, o gás, e a valor económico do gás, o nível de quantidade que a cura explorar futuro. Em porto o resultado, katak, mina mata perfuração todo, não é que há um halowes o ano, portanto o resultado comercial, e tudo o resultado irá neve agora temos doses a preparar da down a tudo halow perfuração a prazal, hoje produção. anebe am hein kata molak tinan dida ne remata i tabele hetan produção huti minamata rua ne beatu hala perforsan ulu ki area suai ya matainya dekanu fakuldade ekonomia de uniteli Felipe Mendes Freira firma, autoridade reguladora tem que anunciar ao público com a barra resultado perfura e Costa Sul. resultado sai da rede, sai para a bela, é uma a bela pergunta para a ema auto, se resultado é ano a bela forçar é se cidadão si que é, de um cidadão que é, né para a bela, a bela pergunta para a ema auto, tem uma dúvida lá de, tamo némac tem que for informação, se cidadão, si tamo cidadão si que némac a bela a forçai que, o dá lá um aspecto económico né, la la viabilidade, mas veio, ao a caratete pa, e é por siira, cá tá, olo, ao nea docente ida, olo ao forte masterado, a unha docente ida. Governo aruca ne halo fiabilidade ba campo aviação ida e a nara ida e a Zawatimo e a Lilia município Jember. Ne apresenta estudo fiabilidade ne la fiabile. Mai be projeto ne e aspecto politiko la ona fatem pa tamba ne dian mas ke nune fo impacto pa ida sira be basic ne fo benefício pa sene. Batinan Idane Empresa Petroliferus seihalutan berfura saumban minamatan iha Matai Kovalima no Rihun Rua Ruanulur Sinlima Timur Resurs seifuratan minamatan hat iha Fatin Hanesan. Domingos Trindade, Miguel da Costa, RTTL.